Gente, Três Lagoas está sediando um workshop internacional de inovação em biomassa. O evento começou ontem e termina nesta quinta-feira. O evento acontece no auditório do Senai de Três Lagoas e é voltado para pesquisadores, alunos e empresários interessados em debater os rumos da cadeia de biomassa para os próximos anos. O evento conta com painéis e palestras, trocas de informações para a cadeia da bioeconomia. O workshop conta ainda com a participação de pessoas de várias regiões do Brasil e até de outros países. O diretor do Senai de Mato Grosso do Sul, Rodolfo Mangialardi, participou da abertura do evento e falou da importância desse workshop. É de extrema importância a gente estar retomando nesse ano de 2022 os encontros presenciais aqui no coração do Vale da Celulose, que está sendo chamado de a região aqui de Três Lagoas. É de extrema importância esse encontro com várias grandes empresas nacionais e multinacionais, vários pesquisadores, vários PhDs, doutores, que vêm discutir aqui o futuro, não só da área de biomassa, mas da área química, da área industrial. E para nós aqui, além de ser um grande orgulho da FIEM, do Senai, a gente poder estar sediando esse evento. É o segundo workshop que a gente discute aqui, um evento internacional, onde a gente traz grandes players para fazer essa discussão e tentar identificar o que vai acontecer nos próximos anos aí, voltados principalmente para a biomassa. Para o diretor do Senai, Mato Grosso do Sul, Três Lagoas é a cidade ideal para se discutir esse assunto diante da industrialização do município. Mais e mais indústrias chegando, mais e mais indústrias processando a fibra da celulose, por exemplo, e isso exportando a nível mundial. É de extrema importância que, falando novamente de Três Lagoas, onde a gente tem o Instituto Senai de Inovação em Biomassa, aqui em Três Lagoas, a gente trazer todo esse fomento, trazer toda essa tecnologia de ponta aqui para a região, para que a gente também dê suporte a essas indústrias que estão se instalando por aqui. Não única e exclusivamente é um pé de eucalipto que se transforma numa celulose. Existe um processo químico, existe um processo todo tecnológico que cada vez mais, para que essas indústrias se mantenham competitivas no mercado, elas possam se desenvolver dentro de inovação. O ISI Biomassa de Três Lagoas é o único instituto de transformação de biomassa do Brasil. O instituto já funciona na cidade há 5 anos e tem trabalhado no desenvolvimento de pesquisas importantes. O ISI, né, o Instituto Senai de Inovação em Biomassa aqui em Três Lagoas, ele presta serviço para o mundo. Ele trabalha em rede dentro e outros mais 25 institutos Senai de Inovação no país, e a gente presta serviço, inclusive, para a área de energia, para a área de biossintético, para a área de eletromecânica, para a área de biodiversidade. Ou seja, a gente trabalha dentro do Senai em rede para facilitar as melhores práticas e tecnologias de inovação das indústrias do país.